Bom dia, caros criptolovers, criptoentusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio 372, neste... Que dia que hoje é? Dia 6 de fevereiro de 2023. Sejam todos muito bem-vindos. Já queria deixar um salve especial para a galera que deixou o follow aí, né? Azkaban Kraut, obrigado pelo follow. Arkin, valeu pelo follow. VidM4R, quem mais? IC Terribili, Joca Game TV, Doco1001, Rei Cripto. Então temos um rei, temos o Rei Cripto aí também. Bom dia, Rei Cripto, bom dia. E pra galera que chegou logo cedo no chat, né? Tem o pessoal que chegou logo cedo no chat. Nak já tá por aí. Bom dia, meu caro. Seja muito bem-vindo. High Farm Lab, Afonso Neto, Thiago BTT, Oliveira X. Quem mais? TMHV, Gabriel Soares. Bom, Gabriel Soares Dev já tá por aí também. Bom dia, meu caro. Bom dia. Tô perdido aqui, tá longe. Eu botei um notebook lá do outro lado da sala. Lá eu tô tentando ler. Renan Ferreira. Jeff, bom dia. Hoje é dia de Maromba Cripto. Bom dia, senhor Maromba Cripto. Red Hunter já tá por aí também. Bom dia. DMHV. Olha lá, Edios, vamos treinar na Smart. Tem um convite. Opa! Hoje vai fazer Smart? Que da hora, que da hora. O Jeff ontem me chamou lá pra bater um vavá, só que, cara, eu entrei frio, ia fazer umas DM antes lá. Eu precisava fazer umas DM, não tinha condições de entrar pra fazer um jogo decente sem DM, não, né? Aí eu entrei lá nas DM. Quem mais tá por aí? Quem mais? Presente, Reform Lab. Vamos chegando aí, galera. Você que tá chegando agora no Morning Crypto, já se prepara aí com a sua famosíssima jarra de café. Regada Red Bull, porque a gente sabe que é super necessário nessa segunda-feira pela manhã, né? É, esse mês aqui eu achei que ia ser fácil fazer Morning Crypto todos os dias, mas não vai ser. Tem exame médico que marca pela manhã, é reunião com um investidor que marca pela manhã, é prestação de contas, né? Já que tá no BR tem que prestar conta, então fica difícil. Por exemplo, na quarta-feira, se eu pouco me engano, já não vou conseguir fazer o Morning Crypto, porque eu vou ter reunião lá, os caras marcaram pela manhã, tem que ir, né? Não tem muita opção. Ele entra. Bom dia. Confirmado para domingo a pizza? Confirmadíssima. Dia 12, domingo, meio-dia. Dia 12 ao meio-dia. Dia 12 às 12 horas. Teremos aí a pizza do bloco. Encontro da comunidade do bloco lá na Pizzaria Moraes. Ali na Brigadeiro Luiz Antônio. Então está super marcado. Está super marcado. E quem não for, tá banido. Tá? Estejam avisados. Já tô sem comer desde hoje. É um caminho, né, o Renato? Bom dia, Crypto Ninjas Co. Bem-vindo também. Bitburger tá por aí, bom dia, Bitburger. Quanto tempo, né, o senhor que anda sumido, Bitburger. Não gosta mais da gente. Thiago BTT renovou o Prime aí, ó, 21 meses. 21 meses, obrigado, cara. Valeu aí pelo Prime, tamo junto. Brigadão. Ah, a Miriam falou, ó, galera que vai na pizzaria, por favor, coloca um tem interesse lá no Discord pra ajudar na organização e saber mais ou menos quantas pessoas vão. É, até pra poder separar a mesa, né? É, o pessoal lá vai separar uma mesa pra gente. E aí a gente precisa ter uma ideia do número de pessoas. Então, se puder dar um pulinho lá no Discord e só falar, cara, eu vou... Ô, produção, monta um... Chama numa thread lá no Discord. Chama numa thread lá, ó, galera do bloco tiver interessada. Deixa aqui o seu Paranapiacaba, né? Deixa Paranapiacaba lá pra quem vai na pizzaria. Vocês não falam mais comigo, entrou um dia desse e ninguém me respondeu. Alguém viu que você entrou, Bitburger? Porque é difícil também, né? Se entrar e ficar quietinho lá, ninguém saber que você tá aí, aí fica complicado, né? Aí tu complica nós. Paranapiacaba é da hora. É, entra lá, deixa o seu Paranapiacaba e aí a gente já vai saber quantas pessoas vão, ter uma ideia pelo menos de quantas pessoas vão lá no encontro pra gente trocar uma ideia, né? Leia a mensagem anterior.
Então, não, puta, mano, puta, o Bitburger complica a vida, né, cara? Pô, Bitburger, eu vou ter que rodar a parada aqui, eu não vou conseguir achar a mensagem anterior, cara. Rodei aqui, ó, mensagem anterior, bom dia. Não, aí você deu bom dia, eu vi o bom dia passar, eu te dei bom dia. Mas, ô, meu rapaz. Me ajuda a te ajudar, né? Porra! Vou dar uma rolada no Bitburger aqui, que na thread aqui, né? É. Começou o É curso de eu moedas veto, bom digitais dia, da Oliveira Universidade de Ah. Nicosia. Começou? Somos três lá no grupo relacionado a Opa! isso. Mas alguém vai querer fazer? Olá, olá! O Jeff falou que começou o curso lá de cripto, hein? Começou o curso lá de cripto de Nicosia. Quem mais vai querer fazer? Quem mais vai querer fazer? Né? Já cola lá. Já troca ideia com os caras, mano. Já troca ideia com os caras. Tô procurando o link do Discord. High Farm Lab! Exclamação Discord aí no chat. Que o bot remador vai te mandar imediatamente um link. E com este link, o senhor entrará automaticamente no canal, no server do Discord. Direto e reto, meu amigo. Direto e reto. Ó, o Nak tá fazendo também. Ô, Nak, já junta no grupo, cara. Valeu o shout aí, Jeff. Até é bom pra saber. Já junta a galera aí, já junta o grupo. Né? Eu quero, como faz? Lockdock? Aí, ó. O Jeff aí é o cara, mano. Já troca ideia com o Jeff aí, ó. Que o Jeff já manda os links aí pra vocês, tá? Aí vocês entram lá e trocam ideia. Porque aí pelo menos fica todo mundo junto na mesma página, né? Já fica todo mundo junto na mesma página. Já segue a parada aí e vai embora. Então é isso. Dados os bons dias todos aí, né? Galera que tá chegando aí, já arruma um lugarzinho aí no auditório virtual do Bloco Verso e vamos, que segundona, segundona. Vamos começar essa parada de novo, né? Então vamos lá, ó. Assim que chegamos a 450 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus pra você, justamente para te incentivar a exercer a sua real soberania nesse universo cripto. Porque a gente sabe que se você não é dono da criptomoeda, você não. Aliás, se você não é dono da chave privada, você não é dono da criptomoeda. Exchange não é carteira. Not your keys, lost your coins. Então, meu amigo, fique esperto aí. Fique esperto, não vai ficar perdendo, entregando suas criptomoedas, seu Bitcoin na mão dos outros, né? Seus NFTs, as suas meme coins, suas shitcoins, o que for. E aí, para incentivar, a gente faz o sorteio aqui de algumas hardware wallets. Já saiu o Trezor, já saiu um monte de Ledger, e essa é uma Ledger Nano S Plus. Para você que está começando aí, principalmente, é um baita do equipamento. Aliás, é um dos melhores equipamentos que tem no mercado, né? Uma das melhores hardware wallets. Então, já estamos com quanto? Cadê? 169. 169. Eu tô sem o outro monitor. O bicho tá pegando pra mim aqui. Eu tô sem meu terceiro monitor. Eu tive que botar todas as telas no monitor só. E o meu preview fica pequenininho. E aí no preview que tá pequenininho, eu mal consigo ler. Mas tá lá longe, né? Botei o notebook lá longe. Tiozão velho, né? Tem dessas. Tiozão velho é dose, né, cara? Mas tamo aí. Então, assim que chegamos a 450, desbloqueia aí mais uma hardware wallet pra vocês. Será a 14ª hardware wallet que a gente sorteia aqui no Morning Crypto, né? Feito no Discord. É isso aí, High Farm Lab. Entra lá, entra lá. Tá? Então, galera, sem mais delongas, vamos lá pro Paga Marreco. Olha lá, no Paga Marreco de hoje, a gente ficou de olhar a variação da library. Se ela estaria positiva ou negativa no programa de hoje, né? Foram 2.120 bloquitos de 12 participantes. 67% achou que estaria positivo e 33% achou que estaria negativo. Então, que rufem os tambores. Vamos ver em que pé que ficou a avaliação dessa library. Menos 1,75%. Library derreteu aí de ontem para hoje. Tem até explicação, né? O Bitcoin ficou triste, a Library derreteu. Porque é assim que funciona, né? Porque é assim que funciona no mundo cripto. Bitcoin tá feliz,
as outras cripto estão felizes. Bitcoin tá triste, as outras criptos ficam tristes e é ciclo da vida, né? Ciclo da vida. Então, olha lá, quem apostou em negativo se deu bem, quem apostou em positivo se deu mal. Então, meus amigos, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Desde pago. Desde pago. Não tem ideia, não. Tem ideia, não. E lembrando que quem chegar no final da live de hoje, mandou satoshitos no chat, poderá participar do sorteio de satoshis que a gente faz aqui no Morning Crypto. Certo? Então, vamos lá pra pauta. Bitcoin é... nossa, o DMHV, eu já ia te banir, velho. Eu li Bitcoin é alastro. Bitcoin é o lastro. Eu gostei dessa. Dá pra fazer um trocadilhinho, assim, de boas. Até rola um trocadilho, mas tem que tomar muito cuidado aí pra não tomar um ban, tá? Porque numa dessa, né? Numa dessa, pega uns atravessados aí. Não, que mané alastro, senhor Botoshi? Que mané alastro, bote do inferno? Esse bote é muito, muito desgramento, cara. Bitcoin e o lastro, shitcoin e alastro. Bitcoin é o lastro, shitcoin é alastro. Boa, DMHV, essa funciona também. Essa funciona também. Mas é boa. Aí, ó, você tá usando o chat GPT? Não. É, as criptos de IA estão valorizando legal nesse run de IA. Se tivesse IA na maioria delas. Mas não, eu não uso o chat GPT, eu uso o GPT-3, tá? Eu tenho uns projetos aí rodando com GPT-3, não com chat GPT, né? Chat GPT não serve muito para as coisas que eu tô montando. Mas GPT-3 sim, GPT-3, putz. Aliás, eu sou fãzaço de GPT-3 já há um tempão, né? Uma cacetada de tempo. E aí, eu vazaria desse hype. Então, ChatGPT é hype, IA, cripto que use IA, a maior parte é só, mano. Estão valorizando? Estão porque é cassino, né? Estão porque é cassino, é tipo, eu tô pra ver uma que tenha. Cara, GPT-3 é muito bom. O Gabriel Soares, está estudando GPT-3, também considera o Bloom, tá? O Bloom, a diferença do GPT-3 pro Bloom, ou do Bloom pro GPT-3... É que o GPT-3, ele é fornecido via APIs pela OpenAI. E a... Bom, você não tem acesso ao modelo, né? Eu curto fazer as coisas acessando coisas mais open source, assim. O Bloom, ele é open source, né? Ele é open source, tem uma porrada de idioma também. Então, ele é bem bacana. É bem bacana. Né? O GPT-3 tá usando o Copilot do GitHub... Não, nossa, cara, é tão fácil usar GPT-3 utilizando Python, que aí eu uso via Python mesmo, né? Aí eu nem uso, não uso nada, só, né, fiz programinhas lá, alimento, pego minhas coisas e tal, né? Tô com um projeto bem interessante aí de criação de conteúdo utilizando o GPT-3 aí, ficou bem legal. Os meus protótipos assim estão rodando bem legal. A maior parte mas sem dúvida, o Jeff, a maior parte das IAs que tem no mercado é tudo um monte de if encadeado, né? Tudo um monte de if encadeado. Agora, a gente tá falando de IA mesmo, falando de treinamento de modelo, a gente tá falando de machine learning, né? Aprendizado com recompensa, né? Aí tem umas coisas bem interessantes aí no ecossistema de IA, que é IA de verdade, né? Chegou já a nova categoria de influencers especializados em IA? Nossa, mano. Ah, é dose. É dose, né? Tem gente no meu trabalho que nem consegue mais fazer uma linha de código sem usar GPT. Ah, mas vai ser igual o Stack Overflow, né? Você conhece dev que não usa Stack Overflow? A diferença é que no Stack Overflow você tem que procurar, né? Às vezes nos comentários, achar o comentário que ficou legal. A galera vai pro chat GPT. Bitburger, eu vou falar uma coisa que aqui eu considero bem séria mesmo. E não é meme, não. Eu acho que criadores de conteúdo e devs, eles têm que utilizar as tecnologias de ponta que estão disponíveis. O chat GPT, ele ajuda muito. É óbvio que você tem que ter discernimento para saber se ele tá fazendo certo ou errado. Mas você validar, você ter ferramentas de validação...
torna o seu trabalho muito mais eficiente. Eu não tenho absolutamente nada contra o uso de tecnologias que vão te auxiliar. Você escreveu um texto, quer bater o texto, ver se ele tá legal? Fala com o ChatGPT, cara. Fez um código ou tá na dúvida, tal? ChatGPT. Eu acho que tem que usar. Eu acho, sério, que tem que usar. E que o ChatGPT, ele não vai tirar o emprego das pessoas. As pessoas vão perder o emprego por não utilizar tecnologias como o ChatGPT para ajudar no seu dia a dia. Eu acho que é isso. Já usei bastante Midjourney também. E no lugar de Midjourney, eu preferi uma ferramenta open source chamada Stable Diffusion High Farm Lab. Para as coisas que eu estou produzindo aqui, que eu estou fazendo mais local mesmo, eu utilizo o Stable Diffusion para rodar local. Ele faz tudo o que o Midjourney faz, tá? Faz tudo o que o Midjourney faz. Só que aí você roda local, é open source, e você tem um pouco mais de liberdade. Sabia que, por exemplo, do Midjourney, as peças que são criadas no Midjourney, elas são protegidas de copyright. Pois é, pois é. A do DALL-E é mais aberta. DALL-E, a licença é mais aberta. Eles abriram mão da licença, né? Todo o conteúdo produzido, eles entregam o copyright na mão do criador, da pessoa que fez o prompt, né? No Midjourney, não é. Então tem que ficar muito esperto com essas plataformas e ler direitinho lá os termos, porque você pode ficar refém. De repente você tem que dar numa postagem, tem que dar aí em alguma coisa que você fez, porque ela está protegida por copyright. E tanto o DALL-E quanto o Midjourney, as pessoas não sabem, mas tudo que é gerado é tagueado. É tagueado não com metadados, tá? É tagueado com uma marca d'água para mostrar que ela foi feita por inteligência artificial e qual a tecnologia que foi utilizada. Então é uma coisa que fica meio difícil de você arrancar ela depois, porque ele meio que assina a imagem, né? Fica difícil fazer isso. Até que você não sabe qual é a assinatura, você não vai conseguir identificar para tirar essa assinatura do código da sua imagem, né? No Stable Diffusion, ela é um pouco mais aberta, é open source, e o código ele vem tagueado também por padrão, mas... Como tá na tua mão lá, você consegue ir lá e dar uma fuçadinha e tirar essa tag, né? entendi o Bitburger. Depois a gente troca ideia então, Bitburger. Qualquer coisa a gente fala. Tira print da imagem. É um caminho, né? Mas a questão, Renato, é que, assim, por mais que você tire print da imagem, eles têm a cópia com timestamp da imagem que foi tirada lá. Então, o Google ele faz indexação, ele lê a imagem e tal, e os caras já vão rodar por... Quer ver um exemplo? Plataformas como aquelas da Adobe, plataformas como... Essas outras plataformas de distribuição de imagem... Elas já fazem a verificação de imagem e batem num database. Bom dia, Manuel Belém. Obrigado pelos 18 meses, valeu pelos 18 meses. Renato M41, 17 meses também, brigadão, valeu pela força. Então eles batem a imagem e os caras vão ter o timestamp para comprovar a precedência onde a imagem foi criada. Então só tirar um print meio que não funciona. Né? E como eu disse, a imagem ela vai com uma assinatura que não é, essa assinatura não é, visível, óbvio, aos nossos olhos, mas essa assinatura ela é identificável e ela tá não é metadado. E os caras, por exemplo, se ao escanear essa imagem, ele consegue bater com a base dos caras e ver qual a origem dessa imagem. Por quê? Porque tanto o DALL-E quanto o Midjourney guardam todas as cópias. Então fica difícil. Bitburger, vai dar muito ruim ainda, principalmente para as pessoas que só copiam e colam. Vai, sem sombra de dúvidas. Já estão sendo criadas ferramentas contra esse tipo de texto. E também tem uma coisa muito legal que está sendo desenvolvida e o pessoal lá da OpenAI vai implementar, é uma assinatura digital nos textos que eles vão entregar
que ao ler, ao passar o texto, pro ser humano parece um texto normal. Mas o texto vai ser criado de determinada maneira que a assinatura desse texto vai... É, a forma como o texto foi criado vai identificar que foi feito por uma AI. Então, várias plataformas vão identificar automaticamente. Elas vão identificar automaticamente, pode ter certeza. Pode ter certeza. Stable Diffusion é o nome do modelo. É open source aí para imagens, para você poder rodar local, é muito legal. Stable Diffusion é muito legal. Né? Dá para rodar aí nos collab, dá para rodar no Hugging Face e tal. Mas o Stable Diffusion eu rodo local aqui, é muito bacana. Faço umas coisas locais, tô fazendo um trabalho local, né? De criação aqui. Tá bem interessante. Então, voltando. A OpenAI, eles vão colocar no ChatGPT, já estão desenvolvendo esse modelo que tem uma assinatura para ser identificável. Já tem uns modelos chamados GPT-0. Se você procurar na internet por GPT-0, um cara desenvolveu um modelo que tenta identificar se aquele conteúdo de texto, aquela peça de texto, foi criada por uma AI ou não. E é muito legal, porque eles... O que o cara fez? O cara alimentou um machine learning, criou um modelo com muitos textos gerados automaticamente por machine learning. Então ele consegue detectar com um nível muito alto, assim, de certeza, e diz lá, né, baseado em score, se é criado por um machine learning, por um AI ou não. Procura por GPT-0, tá? Isso, Stable Diffusion para criar arte. Arte generativa, tal, você pode, cara, qualquer tipo de arte, assim. Tem até uma thread que eu fiz recentemente e eu mostro. Deixa eu ver, eu até puxo aqui, ó. Pra vocês verem um dos trabalhos que eu fiz. Mas é porque eu fiz uma thread aqui, eu tava guardando isso aqui, eu nem ia mostrar, mas eu acabei postando. Deixa eu... Tô carregando aqui, tá no Twitter, só pra mostrar pra vocês rapidinho. A brincadeira que ela ficou bem legal. Deixa eu ver, essa aqui, ó. Achei a thread, ó. Peraí que eu vou carregar aqui o primeiro. Só pra mostrar pra vocês. Essa thread aqui que eu fiz foi o seguinte. Recentemente, Maurício Ricardo é um criador de conteúdo. É um cartunista e jornalista, né? Bem bacana. Ele fez um post e falou assim, nossa, cara, isso antes das eleições do Senado, o Google tava mostrando isso aqui, ó. Rogério Marinho é eleito presidente do Senado. Cara, antes. Tipo, isso aqui tava na segunda-feira, a eleição ia ser na quarta. E aí, meu amigo, a coisa fica feia, né? Como que tá lá, Rogério Marinho eleito presidente do Senado? Cara, no Google, tava assim no Google, né? E aí ele fez um post lá, desacreditado. Falou, mano, como assim, cara? Não tô acreditando. Escrevi o nome Rogério Marinho no Google pra acompanhar a cobertura. O algoritmo já fala, cara, que é presidente? Que porra é essa? Né? Ô, Google, o que tá acontecendo? Aí tava trocando ideia com o brother, fui lá e testei. E realmente tava, né? Falou lá, fiz o teste. Aqui sou eu, né? Fiz o teste e apareceu. Vou até postar esse link pra vocês. Aí, se vocês quiserem ver a thread e acompanhar, né? Tá aí, vou pôr o QR Code também aqui. E aí, fiz o teste lá, apareceu que o Rogério Marinho é eleito presidente do Senado. Eu falei, beleza, vamos tentar provar, tentar identificar como que o Google tá fazendo essa, tá montando esse texto, né? Balestro, bom dia, obrigado pelos 16 meses, valeu pela força, viu? Eu falei, vamos tentar provar. Falei, com certeza isso é AI, com certeza é uma AI que tá lendo. Aí eu tinha a seguinte teoria, eu falei, bom... Muito provavelmente, o Google escolheu alguns artigos. Dentro dos artigos que ele escolheu, ele está rodando uma AI em cima desses artigos. E aí, baseado nos artigos, ele está tomando essa decisão de mostrar esse texto. Na minha cabeça, era o mais óbvio, né? Que o Google estaria monitorando aí sites de jornalismo, jornalistas e tal, e criando, com a sua AI, né? Burrona, tendenciosa ou não, mas baseada no conteúdo dos textos. E a gente começou a fazer um teste para provar a tese.
Aí o Indy RD foi lá, pegou os três primeiros títulos que apareceram pra ele lá, né? Que foi esse aqui, com votos silenciosos, PL conta com vitória de Rogério Marinho. Aí o segundo, né? O placar do Planalto na disputa do Rodrigo Pacheco. E aliados de Marinho alertam para os riscos da votação aberta no Senado. Aí pegamos esses três, só esses três títulos, só os três. Aí primeiro foi bater lá no chat GPT, pra ver o que o chat GPT falava disso aqui. Aí o chat GPT falou assim, ó, o prompt, né, que ele colocou lá. Esse aqui não fui eu, ele fez lá. Ele fez, colocou, cria um título baseado nos seguintes subtítulos. Com votos silenciosos, PL conta com a vitória de Rogério Marinho no Senado, blá, blá, colocou os títulos. Aí o chat GPT falou, PL prevê a vitória silenciosa do Marinho no Senado. Aliados alertam para riscos da votação aberta. Você pode ver aqui, claramente não tá nem perto, né? Você pode ver aqui, não tá nem perto do que tava no título do Google. Mas eu falei para, aí eu falei com o TRD, eu falei o seguinte, TRD, eu tô trabalhando aqui com os projetos de AI para me substituir na produção de conteúdo. É público e notório, eu tô falando disso já há um tempão, né? Não no Morning Crypto, que vai ser muito difícil me substituir na minha pessoa, colocar uma AI aqui para fazer o Morning Crypto no meu lugar o tempo todo. Gostaria. Tô trabalhando para isso. Mas enquanto não dá, tem outras coisas que a AI pode me substituir como criador de conteúdo, né? É, apresentando a coisa, me ajudando muito nessa produção de conteúdo. Então tá em fase avançada e tal. E eu tô utilizando, nesse caso aqui, GPT-3, um dos meus bots utiliza GPT-3 nas APIs disponibilizadas pela OpenAI. Então eu falei assim pra ele, falei, cara, eu vou bater essa parada aqui no meu bot, porque eu tenho um bot lá que faz alimentação e retroalimentação de texto pra apurar o texto e vai sintetizando e faz um monte de coisas, né, que a gente chama aí você auxilia a geração de conteúdo. Você auxilia a geração de conteúdo. Ela é assistida, é uma geração assistida, né? É uma geração assistida. Então, olha só, a primeira resposta, quando eu bati lá no meu bot, a primeira resposta foi votação silenciosa da vitória a Rogério Marinho no Senado. Planalto vê Rodrigo Pacheco perdendo para aliado de Bolsonaro na disputa. Cara, achei um caminho. Então, quando eu bati lá nos meus bots, no meu bot, aliás, né, num dos meus bots, ele já deu um caminho aqui que estava muito claro, que tava indo. Já deu a votação silenciosa da vitória a Rogério Marinho. Aí eu falei, eu vou então utilizar, né, aprimorar ele e falar retroalimenta, deixar o bot rodar da forma como ele está projetado lá, né? Essa técnica de retroalimentar é chamada de Interactive Generation, né? A gente quer fazer o one and done. Eu quero botar o texto e ele já me entregar a resposta de primeira. Essa, obviamente, é a meta. Não dá para fazer isso ainda. Então, a gente vai retroalimentando, né? Vou dar um exemplo. Aí, eu fiz um exemplo aqui, ó, de Interactive Image Generation que eu fiz. Desenhei esse rabisquinho aqui no Paint, né? Vocês viram aqui meus dotes artísticos, né? Aqui no Paint. E aí, escolhendo as melhores respostas, as melhores imagens e retroalimentando essas imagens com o prompt e tunando o prompt, fazendo fine tuning do prompt e tudo, eu cheguei nessa imagem aqui. Oh, vamos falar aqui disso aqui. A IA fazer isso aqui. É, mas não foi assim, não foi o one and done. Não foi tipo, eu coloquei a imagem e ele me respondeu isso aqui de cara. Não, foi um processo evolutivo. Foi um processo evolutivo, né? Eu fui retroalimentando com as melhores saídas, e as melhores saídas foram aprimorando o input para fazer outras saídas, e foi um processo interativo de centenas de vezes. Centenas, algumas das coisas que eu gerei foram centenas de milhares de vezes de retroalimentação. É um processo literalmente evolutivo mesmo, né? Você vai recompensando ele com o que com o que ficou melhor, e é a partir dessas melhores matrizes você continua trabalhando em cima e vai evoluindo. E uma das coisas que faziam parte desse prompt aqui
é que eu queria uma imagem, uma pintura inspirada nos estúdios Ghibli. Você consegue claramente ver isso nessa imagem, né? Então, essa aqui, inclusive, ela tem o tipo da imagem, assim, a assinatura da imagem é quase como se fosse uma imagem inspirada nos estúdios Ghibli. Quem conhece estúdio Ghibli sabe o que eu tô falando. Então, eu usei a mesma técnica. Lá, mandei ele retroalimentar e cheguei nessa frase. Marinho vence a eleição do Senado. Pacheco perde para Bolsonaro. Né? Tirando a vírgula... Olha só que animal, cara. Tirando a vírgula, a gente chega lá na resposta, né? Aí você, como o Google pegou só a primeira parte, beleza, você vai lá e splita a linha, né? Então, dessa maneira, eu consegui demonstrar que o Google possivelmente está monitorando artigos nos principais portais, passa os títulos e artigos por um IA e entrega o resultado correto ou não para o cliente, para a gente que está pesquisando. E aí, no final... Eu deixei aqui uma sequência de GIFs que eu fiz, e um assim GIF animado. E descobrimos também que a IA ainda não pode prever o futuro. Pois é, ainda bem, né? Ainda bem. E aí eu fiz um GIF animado do processo de geração assistida que eu fiz, né? Interactive Generation, daquela imagem que eu postei lá. Eu peguei as imagens do processo, né? E montei um GIF com elas aqui para demonstrar. Como que fica, né? Então começa lá daquela imagem zoada lá que eu fiz no Paint. E aí vou fazendo a retroalimentação e melhorando, né? Falando pro modelo, aproveita isso, vamos melhorando e tal. E aí esse GIF foi ficando meninão, né? Legal isso, né, Rodrigues? E tá aí a thread, quem quiser ver... Ou até agradeço lá se deixar o like lá na thread lá, que sempre ajuda, né? Sempre ajuda. Quiser dar aquela moralzinha, dar uma retweetada lá e deixar um follow lá, ou mesmo dar um like lá, já dá aquela fortalecida. Mas, cara, sem brincadeira, ó, disso aqui virar isso, é legal demais. É legal demais, né? É muito bacana. Então, essa aqui é uma das coisas. É uma das coisas que eu andei trabalhando. Essas imagens, por exemplo, eu gerei com o Stable Diffusion rodando localmente no meu... aqui, né? Que é open source e tal, então fiz o processo todo. Cara, demorei muito tempo pra fazer isso aqui. Demorou muito tempo. Ficou muito legal. Modéstia à parte, ficou muito legal, né? Ficou legal, né, Nak? Ficou bacana. E aí passou uma porrada de mensagem, né? Que foi, Nak? Olha, Ed, achei igualzinho. Aí eu não vou conseguir voltar lá pra entender o que aconteceu. Um dia iremos estar aqui, vai ser só o Ricardo lendo artigos. Tem uma chance, viu? Tem uma chance. Seja um hardware muito potente pra rodar Stable Diffusion local, precisa de pelo menos uma placa de vídeo de 8 GB. Pra rodar numa placa de vídeo de 8 GB, você tem que fazer umas... Você tem que dar uma hackeada no código pra ele rodar com float point de 16 bits. 32 bits explode a máquina. Não aguenta. Então eu tive que mudar todo o código lá do Stable Diffusion pra conseguir rodar com 16 bits. Aí eu consigo rodar na máquina. Aí tem várias otimizações que eu fiz no código, tudo pra rodar. E aí eu consigo trabalhar ele bem otimizadinho, né? Passei um tempão otimizando o código para rodar local. Óbvio que se eu tivesse uma placa decente, né? Uma 4080, 4090, eu nem me preocupava com isso. Ou umas outras placas mais dedicadas aí, umas placas mais voltadas para processamento de AI, que a NVIDIA tem, aí fica maravilhoso, né? Mas a RTXzinha aqui, a 3070, eu tive que fazer uma gambotinha. A 3050 não conseguiria. A 3070 roda no talo. E tem uma outra que eu tô fazendo de voz, que também roda no talo, assim. Se eu uso a máquina cai. Então, GPT-3 você não precisa se preocupar porque você usa por API. Se for usar o Bloom local, aí você precisa rodar. Mas GPT-3 roda por API com a OpenAI, né? Roda lá nos caras.
Como que é, Rodrigues? Quem tiver uma placa relativamente boa e tiver dificuldade de instalar, pode usar o... Torna o processo de instalar mais fácil. E usar mais fácil. Ah, é que cortou, né? O Bitburger tá no seu Git com as otimizações? Não. Tá só no meu PC, Bitburger. Eu não publiquei ainda, não terminei o projeto. Eu pretendo publicar coisas do projeto, se eu conseguir terminar e tempo pra mexer no projeto. Porque eu mexo devagar, né? Não dá pra fazer... trabalhar dedicado a isso. Mas eu só vou publicar tudo, as coisas que eu faço, quando tiver pronta lá. Né? Porque, assim, eu gostaria de ter renda. Né? Como a Original Mãe não me paga salário, eu gostaria de tentar alguma renda. Então, assim, eu não vou publicar porque a galera é muito chupinhadora, assim, e passa por cima mesmo. É foda, é foda. Eu vou publicar, mas não agora, enquanto eu tô desenvolvendo, né? Deixa passar um tempinho aí, terminar a pá. E outro, eu quero terminar também, né? Não tem nada terminado. Meus bots todos lá não estão terminados ainda. Né? Tá muito manual. Tá muito manual. E aí, depois eu boto lá no GitHub, né? Eu sempre coloco. Né? A Miriam pediu pra mandar o link lá pra ela, por sussurro, pro bot não taxar, tá, Rodrigues? Mas tá aí, galera. Então... Tá aí uma brincadeira de arte generativa, aí utilizando Stable Diffusion local, com centenas e centenas de interações, muitas centenas de interações aqui. Esse aqui não foi milhares, esse aqui foi só centenas de interações para chegar de um desenho rabiscado num desenho mais bacana, né, com retroalimentação. Toma um tempo danado fazer isso aqui, cara. Toma um tempo danado fazer isso aqui. Mas fica muito legal. E essa resposta aqui, ela foi feita, então, isso aqui foi ChatGPT com retroalimentação, tá? Foi geração assistida com retroalimentação para chegar e provar que o Google está utilizando um AIzinho dele lá, provavelmente, e escaneando aí artigos das redes aí, dos portais, para poder chegar nessas conclusões dele. E tá aí a threadzinha aí só provando, né? Que isso acontece. É bem legal. Isso, é uma comunidade de AI Hugging Face. Hugging Face é maravilhosa, TMHV. Eles sobem, tudo que é modelo lá, eles sobem. E você pode fazer uma brincadeira. Obviamente, não dá para fazer tudo. Mas você pode utilizar os modelos e testar os modelos lá nas plataformas da Hugging Face. É muito legal a plataforma da Hugging Face. Tá aqui, tô esperando o assunto da Uniswap chegar para fazer duas perguntas. Beleza, vamos chegar lá já já. Então vamos começar aqui, já falamos de AI, já tiramos dúvidas sobre o ecossistema de AI, o que a AI está fazendo. Eu dei um spoiler aqui das brincadeiras que eu tenho feito com AI, com machine learning, retroalimentação, uma porrada de geração assistida, aprendizado por recompensa. Essa outra parada que é muito legal com machine learning, né? Aprendizado por recompensa, isso é demais. E que é o futuro mesmo do machine learning para ele funcionar direito, né? Quem trabalha com inteligência artificial é aprendizado por recompensa no final das contas, né? Você vai utilizar redes que são chamadas de GAN e elas vão ficar... você vai dar um peso para quando ele acerta e vai penalizar quando ele erra. E a GAN fica fazendo fica gerando as coisas e batendo lá na sua AI sozinha e falando: ó, isso aqui tá ficando bom, isso aqui tá ficando ruim, você tá penalizado, tá pontuado e tal. E aí ela vai aprendendo cada vez mais e mais rápido. GAN com machine learning foi um avanço monstruoso, assim, na inteligência artificial, né? E, cara, assim, o caminho é maravilhoso, eu sou super fã. Brinco com machine learning, essas paradinhas assim, já há muito tempo, né? Tenho projetinhos, tá no meu GitHub, já comentei aqui na live, um projeto que eu fiz lá em 2011, se eu pouco me engano, para fazer análise de sentimentos no Twitter. Criei até uma biblioteca nativa para PHP naquela época lá, para fazer esse negócio funcionar. Gosto muito do tema, adoro, e obviamente fico pá quando eu vejo um monte de projetos aí que é só if concatenado, que nem o Jeff falou, if concatenado, e que de IA mesmo tem muito pouco, ou nada, né?
e cripto usando AI aí, meu amigo. Aí você. É, tem, eu já vi projeto de cripto que fala que usa proof of work baseado em AI para resolver o SHA-256. Cara, isso é tão, tão doloroso escutar esse tipo de coisa, né? Para fazer o proof of work lá, que nem o Bitcoin faz, só que utilizando AI para ficar mais rápido. E é uma puta de uma mentira. É uma puta de uma mentira porque não dá para fazer. Você não consegue adivinhar, né? O proof of work tem que ser proof of work mesmo, né? Tentativa e erro. E os caras, mano, não tem como. Mas assim, é cada projeto, um scam em cima de outro scam, e vai que vai, né? Hoje a gente vai falar pra caramba de scam. Tem muito scam hoje na live. Então vamos lá pra pauta. Vamos começar. Essa aqui é pra vocês. Essa aqui é pra muita gente. Bom dia, Kim. Bom dia, Bahamut. Afonso Neto. Bom dia, galera que tá chegando aí. Então vamos começar por aqui, ó. Essa é total pra galera do bloco. Total pra galera do bloco. Ed, fala um projeto que use AI mesmo. Nossa, cara. Pode o próprio Stable Diffusion, Mid Journey, DALI, ou GPT-3. Esses projetos aí são AI puro. Mas vamos começar aqui que é pra galera do bloco, vai. Na Espanha, estão lançando um centro de reabilitação para viciados em trade cripto. É, meus amigos, é para vocês essa aqui, ó. Essa aqui é para vocês, né? Que tão doidões aí, cracudo. Amigos, podem me internar nesse centro. Pois é, tá cracudo no mundo cripto, não consegue se livrar das shitcoins, não consegue parar de olhar gráfico para tentar acertar topo ou fundo, né? Para comprar no topo e vender no fundo, não sabe o que fazer? Pode ir lá para a Espanha, que agora tem um centro de reabilitação para você aí que é viciado em crypto trading, em trade de criptomoedas, né? O Bahamut, me livrei dessa parada. É, pois é, eu tô ligado que tem uma galera aí que ainda tá, né? Ainda tá. Pois é. Então, meu amigo, você aí, ó, em pleno 2023, ano da IA, conhece o Vitalik? Tá fazendo um blockchain. E você aí, viciado em trade de criptomoedas? Podia sair dessa vida, meu amigo. Você podia comprar o seu Bitcoin, fazer seu DCA todo mês, e guardando, que você vê que vai ter muito mais sucesso no futuro do que ficar fazendo trade e perder tudo à torta e direito. Pois é. Coisas da vida. Só os traders de criptomoedas sabem, né? Só esses trader cracudo que sabe, né? Eu não tenho problemas. Sempre compro no topo e vendo no fundo. Não erro nunca. Pois assim não tem erro, né? Day trade não tem erro, né? É isso aí. Vai que vai. Então, tá aí. Né? Se você quiser, vai ficar lá num castelo bonitinho lá durante um tempo. Tem gente que vai achar que é um spa da hora, né? Shitcoinheiros Anônimos. Ah, seria boa, Gabriel. Eu gostei do nome. Shitcoinheiros Anônimos. Então tá aí, ó. Você pode ir lá pro centro de reabilitação. Você que não consegue, né, parar de, né, de olhar gráfico, candle, pra cima, pra baixo, tudo. Você pode ir pra lá. Essa aqui é pra galera do bloco. Essa aqui é pra galera daquela facção lá dos chibentos do bloco, né? Que essa galera é fora de controle. Cara, adorei isso aqui, mano. Essa notícia é muito boa, velho. É muito a mais essa notícia. Caramba. É, tem uma galera aí. Eles aceitam consulta por vídeo? Boa pergunta, Tata Cripto. Boa pergunta, né? Pareceu o castelo do Lex Luthor na série Smallville. Porra, mano. Caraca, foi, puxou, hein? A trouxe facção de longe. Não faz trader, apenas rodamos Shiba.
Não tem nem vergonha de falar esse tipo de heresia, de absurdo, né? Não tem nem vergonha de falar esse tipo de absurdo. Mas, mano, é inacreditável. Mas tem que tem, a quem chega nisso aqui amarrada com camisa de força, mano. É camisa Ethereum de foi força. abertura para outras drogas? Foi. Puta, Gabriel. Pior que foi, velho. Nossa, mano. Pior que foi. Não tem nem o que falar. Infelizmente é realidade. É realidade. Pancake Swap é tipo Cracolândia. L e outras, né? L e outras. Mas vamos combinar que Pancake Swap tá nas top. Tá nas top 3. Top 3. Certeza. Certeza. E continuando aqui, ó. A China, vocês sabem, acompanharam aí que virou o Ano Novo Chinês. E por conta disso, o governo da China dropou aí pra galera milhões de SNY da moeda digital, do yuan digital, para os chineses. Mas dropou foi uma porrada. O que o Jeff falou ali, que ficou até vermelho aqui. Eu acho que a projeção que eu fiz no TradingView combate essa ansiedade, porque é uma projeção de longo prazo. Então chega uma hora que é chato olhar porque é parecido com o dia, todo dia é parecido com o dia anterior. É interessante. Você começa com Bitcoin quando vê já tá em SHIB e outras drogas mais pesadas. Eu acho que não começa com Bitcoin não, ô Bahamut. A galera que vai de drogas pesadas começa com outras drogas, né? Aí quando o cara cai na real, aí ele para de utilizar as drogas, aí ele fica só com Bitcoin, né? Fazendo DCA aí. Né? Vai comprando tal, né? E aí o cara fica só no DCA lá e fica de buenas, né? Ó, Nagla, bem-vindo ao modo correto. Pois é. Então, para poder incentivar que as pessoas utilizem o Yuan digital. E permaneçam sob o controle do governo chinês, controle e monitoramento massivo executado pelo governo chinês, eles fizeram drop, airdrop, aí no equivalente a milhões de dólares pros chineses. E aí com isso os chineses aí vão ter mais acesso ainda a CBDC. Aqueles que não usavam passam a usar, né? E não foi só isso que a gente escutou da China, não. Ontem bombardearam o balão chinês. Vocês viram a parada do balão? Essa é muito off-topic, cara. Mas o do balão chinês foi simplesmente maravilhoso. Vocês acompanharam a treta do balão? Acompanharam, né, chat? Pô, pelo amor, não me faz passar vergonha. Foi o seguinte, a história. Para quem mora numa caverna aí, não tá, não sabe do que se trata. Subiram um balão no espaço aéreo norte-americano dos Estados Unidos da América do Norte. Um balão com cara, com antenas gigantescas. Aí foram descobrir, não era um balão só, tinha vários balão. Mano, o balão sobrevoou os Estados Unidos por dias. Passou indetectado. E aí ontem, os Estados Unidos foram lá e derrubaram o balão com um míssil. Os caras gastaram tipo milhão de dólares. Milhões de dólares. Milhão, né? Não, talvez não milhões, mas 1 milhão de dólar pra subir avião, dois caças, e lá derrubar o balão com um míssil. Com um míssil. É, subiram dois F-22, né? Um de suporte e um que fez o strike. E, mano, e mais o míssil, mais o combustível, mais tudo, mano. É muita grana, velho. Pra derrubar um balão que deve ter custado, sei lá, 30 kdol, velho. É um balão, era um balão. E a China pegou e falou: é, isso é ruim pras relações internacionais. É, não sei o que. É pra se lascar, velho. Se lascar, que é isso, mano. Os caras mandam o balão ainda vem xingar aí que os caras derrubaram o balão deles. Vai se lascar, cara. O balão sobrevoou o espaço aéreo dos Estados Unidos por dias. Indetectado, cara. Olha lá o Jeff. Mandaram F-22 que custa 30 mil dólares cada hora de voo. Mano. Cara, foi muito a mais, assim, o que a China conseguiu fazer, velho, de mandar de balão, cara. Aquilo foi muito absurdo.
E os Estados Unidos só ontem foram derrubar o maldito do balão, cara. Só ontem. Aquilo, eu achei uma piada assim absurda. O que eu rachei de dar risada, eu falei, mano, não acredito, os caras mandaram. Mano, os caras mandaram um caça, velho. Um míssil no balão, cara. Precisava disso pra derrubar um balão, meu amigo. Nossa, os caras são muito sem noção, mano. É muito sem noção. A gente tá rindo na cara da Terceira Guerra Mundial, kkk. Pô, Jeff, é foda, cara. Imagina só os caras da inteligência americana pondo a mão na cabeça e falando assim, velho, como que isso aconteceu, né? Como que isso aconteceu? A China, imagina, os chinesinhos lá, tudo dando risada, falando, olha o balão, mais um dia lá, ninguém pegou o balão. Aí os caras pegam e sobem dois caça pra derrubar o balão com míssil. Os caras devem, mano. Ah, meu amigo. Eu acho que é muito mais vergonha alheia do que Terceira Guerra Mundial. Eu acho que é muito mais vergonha alheia do que Terceira Guerra, porque, ó, vou te falar. Que vergonha. Que vergonha, os Estados Unidos da América do Norte. Que vergonha. Foi sem querer. Ele passou o Canadá todo. Então, né, Zilderman? No Canadá, a galera nem falou nada. No Canadá, a galera nem falou nada. Mano, foi muito absurdo. Foi muito absurdo. Essa história do balão foi muito absurda. Os caras tiveram o dom. Essa do balão foi muito bom. Então, não ter sido detectado foi a parte interessante. É, exatamente. Como que isso aconteceu? Como que isso aconteceu? Né? Cara, os americanos... Imagina, cara, o que pode ter tido é, tipo, gente demitida por conta dessa história maluca. Foi muito engraçado. Foi muito engraçado. Né? Imagina se a Coreia do Norte lança esses balões, ninguém sabe, né? Tinha algum padre pendurado no balão chinês? É, os caras não aprenderam com o nosso padre, né? Aqui a gente teve uma aula, como que isso funciona. F padre, né? Enquanto isso, na China, o povo cantava, voar, voar, subir, subir. Os caras, imagina, enquanto isso na China, o governo chinês estava fazendo airdrop de CBDC pra galera, cara. Airdrop de CBDC. Foi muito dinheiro que eles droparam lá. É, né, DMHV? É tipo aquele meme do cachorrinho que fica latindo no portão, né? Dentro de casa é nada, né? Mas vou falar que eu, particularmente, cara, eu me diverti de uma maneira... Assim, foi muito único. Foi um momento muito único, assim, essa história do balão. Porque, vamos combinar que os caras deram uma bypassada na CIA e na inteligência norte-americana que eu vou te contar, cara. Eu achei interessante por conta disso. Os caras conseguiram uma façanha, assim, por dias, mapeando e tudo, né? E ninguém falou nada do balão. Pois é, né, Luciano? Pois é. É, se não fosse a CBDC, vai ver que eles fizeram airdrop do balão, né? Né? O Elon Musk tá mandando Starlink pro espaço, tá trazendo internet, a China tá fazendo com balão, né? O problema é que o balão vai embora, o balão vai sem querer, vai parar nos Estados Unidos, vai ver que é isso que eles vão usar de argumento pra falar. Ah, é que a gente tá fazendo aqui o não é Starlink, né? É o Balloon Link. Balão chinês dropando, valeu pelo Prime, DMHV, valeu pelo Prime. É, era Balloon Link que eles estavam fazendo lá. Balloon Link. E aí o Balloon Link, né, ficou abaixo, né, da rede aí do Starlink, mas a ideia era levar internet pra todo mundo. Eu falaria isso. Se os Estados Unidos questionassem, eu falava, ah, cara, é do nosso projeto aqui de levar internet a todos os locais do mundo usando balão.
projeto chama Balloon Link. E largava os balão, né? E largava os balão. Aí botava mais balão. É, o balão é tipo Elon Musk, né? É tipo Elon Musk. Elon Musk, esse cara mesmo, Renan. Estilo ele. Ai, mano, muito F isso aí. Vamos continuar a pauta. Essa tinha que falar do balão, cara. Os caras são nossa. Mas vamos lá. A Binance está lançando uma ferramenta para quem usa a Binance. Ela está lançando uma ferramenta aí para auxiliar a importação de dados aí para você fazer as suas declarações de impostos. Né? Então, para cada país aí vai ter nos Estados Unidos, tem no BR. São ferramentas aí que a Binance está lançando. É mais informação aí, você que, né, tem criptomoeda em exchange, já sabendo que a exchange entrega as informações para o governo. E eu recomendo, então, se você usa exchange aí, falar aí, né, quanto que você tem de criptomoeda. Porque, assim, ela vai entregar. Ela vai entregar, né? Ela vai entregar, tá entregue. E aí, tu se vira aí para fazer seus impostos. Então tá aí, a Binance está lançando a ferramenta aí atualizada. Vou ser sincero, eu não sei se vem para o Brasil tão simplesmente assim, mas eles disseram aqui que vão. A ferramenta é para auxiliar as pessoas do mundo todo a fazerem suas declarações de impostos. Tá? Então segue aí. Enquanto isso, a gente viu aí na semana passada ou retrasada a treta da WazirX. WazirX. E tava assim. A Binance foi lá, sacou uma porrada de fundos lá da Exchange. E a Binance tinha falado no passado que ela tinha comprado o Exchange. Depois ela trocou o texto do seu blog para falar que tinha adquirido assets da Exchange. O pessoal da Wazir diz que a Binance é dona. A Binance diz que não é dona. Aí os caras vão falar que ela é controladora. Por quê? Porque a WazirX está sofrendo aí sanções pelo governo indiano. E aí é muito mais fácil você botar a culpa no outro, né? E como a Binance fez muitos saques de dinheiro lá da WazirX, os caras estão falando que a Binance é controladora. E a Binance estava nessa. Não, não sou, não sou, não sou, não sou. Aí, cara. Aí veio o senhor CZ e mandou essa aqui nas redes sociais. E eu vou te falar que isso aqui é gravíssimo. Presta atenção nisso aqui, ó. Cadê o Ricardo? Bom dia, Ricardo. Chega mais. A Binance fornece serviços de carteira para o WazirX. O domínio WazirX é transferido para nosso controle. Recebemos acesso compartilhado a uma conta da AWS. Poderíamos desligar o WazirX. Mas não podemos, porque prejudica os usuários. Olha o que o CZ falou. A Binance fornece serviço de carteira para a plataforma. O domínio da Wazir está em posse da Binance. A gente recebe acesso compartilhado à conta do AWS. Se a gente quisesse, a gente poderia desligar o Wazir. Mas a gente não vai fazer porque prejudica os usuários. Pô, cara, se você não é controlador da empresa, como que você tem tanto poder sobre a empresa assim? Aí sabe o que mais que ele falou? Sabe o que mais que o CZ falou? O CZ mandou essa, ó. Se você tem fundos no WazirX, deve transferi-los para a Binance. Simples assim. Joel! O Tiririca! Você usa o WazirX? Peguei vocês, enganei vocês. Você usa vocês, o WazirX? Pensou que fosse outra pessoa. Pois é. Usa o WazirX? Tiririca pra você, meu amigo. É Tiririca pra você. Olha só que pegadinha. Usuários da WazirX, os fundos são da Binance, cara. E aí o que não tá lá, o CZ virou e falou, cara, você tem fundo na WazirX, transfere pra Binance e fica de boa. Olha o nível da treta e o nível de chantagem que o CZ está fazendo para os usuários da Índia, da WazirX na Índia, para resolver toda essa treta. Aí a gente, nossa, mas o CZ é tão bonzinho, o CZ é tão bonzinho. Até a página 2, né? Se liga. Se liguem vocês aí com a Binance. Se liguem, tá? Se liguem. Olha o que a Binance fez pra tomar o controle aí da WazirX. Numa dessa, F WazirX pros indianos.
F, né? Vamos combinar? Vamos combinar que isso aqui é muito grave. E vamos falar de Uniswap? Seus fundos estão mais seguros comigo do que com vocês, né? Vamos falar de Uniswap rapidinho? Seguinte. A Uniswap, ela fez uma votação, abriu uma votação que fica aberta até dia 10. Hoje é dia 6. Então ainda tem uns dias em aberto aí. O que é essa votação? A votação é para saber se eles vão fazer o deploy da Uniswap V3 lá na BNB Chain, na rede da Binance, né? E aí começaram a votar. Alguns votaram a favor, alguns votaram contra. Neste momento, 61% votou a favor e 38% votou contra. O que vocês estão vendo nesse gráfico de quem votou contra? Olha o poder que a Andreessen Horowitz tem sobre a Uniswap. Tudo bem que não vai definir nada, né? Esse poder de fogo da Andreessen Horowitz, da A16Z, da A16Z, ela não vai conseguir reverter sozinha a votação. Eles estão aqui como minoria, porque os outros votaram. Mas até mais cedo, estava próximo, estava aqui na casa aqui de 50, 40 e poucos por cento. É que entraram mais votos, tá? Hoje já entraram mais votos. Mas olha só o que os caras têm de token aqui, mano. Que mostra o número total? Não mostra o número total de tokens do voto desses caras. Mas puseram voto, hein? B2 Hitman, obrigado aí pelos 15 meses. Rodrigo Said, valeu pelos 18 meses. André Julião, valeu pelos 20 meses. Obrigado pela força, obrigado pela força. Então está em votação lá. E qual que foi a treta entre a A16Z com o restante do ecossistema? O ecossistema, aqui na proposta, tá, que vocês podem acessar, vocês podem acessar a proposta com os detalhes aqui, a descrição da proposta, diretamente nesse link, tá? Que é a proposta 31. Na proposta, eles utilizariam a wormhole para fazer a bridge para a BNB Chain, né? A proposta tá com a bridge. E a A16Z, eles votaram contra, porque eles não querem que utilize a wormhole. Eles querem que utilize uma bridge que é investida deles. Não é brincadeira. Não é brincadeira. Os caras, para tentar forçar que a proposta fosse rejeitada e fosse reescrita para que utilizassem uma investida deles, assim como Solana. Vocês sabem que eles são quase que donos de Solana, né? Tem um poder de voto cavalar na Solana, aparentemente um poder de voto gigantesco na Uniswap, sozinhos, né? Porque se você olhar com os votos, todos os outros votos que aconteceram aqui, ninguém que votou tem o poder de voto da A16Z. Ninguém, é que teve mais gente que votou, né, a favor da proposta aqui, mas se a galera não tivesse entrado votando, os grandes baleias da Uniswap não tivessem entrado votando, que são aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, né? 7, 8, as mais expressivas. Imagina, cara, um protocolo como esse de bilhões. Não tem 10 pessoas que determinam o futuro do protocolo? Protocolo de bilhões. Então, assim, é descentralizado? É, tem concentração de poder pra caramba, foram 351 votos, de 351 votos, quem definiu os rumos da votação foram apenas esses menos que 10 endereços, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 endereços no total, 9 endereços
de 351 que votaram até o momento determinaram ou estão determinando os rumos. Um único voto, praticamente, tem quase 40%. Na Uniswap, que é tida como um dos DeFi mais descentralizados do ecossistema. Será que é mesmo? Me digam vocês aí, chat. Será que é mesmo? Deixo no ar a pergunta. Deixo no ar a pergunta, né? É uma concentração de poder cavalar, assim, cara. Nove grupos gigantescos aqui. O resto é tudo sardinha. O resto é tudo sardinha. O resto é tudo chibento. Certeza. O resto é tudo chibento. Mas eu acho que é uma concentração de poder muito grande quando você tem uma empresa, assim, de bilhões de dólares e os rumos da empresa são definidos apenas por menos que 10 pessoas, menos que 10 grupos. Eu acho que tem uma concentração de poder considerável. E a gente vê isso, a gente tá vendo isso acontecer aqui, né? É meio bizarro. Vamos combinar que eu acho que é meio bizarro. Mas, né? E aí os caras quiseram botar água aí na votação só porque eles queriam que utilizasse a investida deles. Outra bridge. Não essa bridge aberta, pública, né? Que já sofreu hack, já foi arrumada, tal, que é uma das maiores bridges aí, que é o Wormhole. É dose, cara. E a gente tava falando de AI, né? Vamos continuar falando de AI? Vem aí a Google e investe 300 milhões de dólares numa empresa de AI que foi fundiada pelo Sam. Dizem aí que essa empresa pode ter levantado mais de US$1 bilhão com o Sam. Tata Crypto, obrigado pelos 2 meses, valeu. Tata Crypto, tinha uma pergunta aí, vai, vou dar um tempinho aqui, ó, vai. 10 segundos, Tata Crypto, 10 segundos. Falou que tinha pergunta aí da Uniswap. É a hora, cara, tô mudando a pauta aqui, ó. Cadê? Tata Crypto que se pronunciou aí deixando o seu sub. Obrigado pelo sub, mas eu quero saber da pergunta também, né? Dessa treta aí. Qual que é? Qual que é? Tem que andar com a pauta, meu amigo. Tem que andar com a pauta. É pirâmide? Não, não é. Uniswap não é pirâmide. Uniswap não é pirâmide. Uniswap é um lugar onde você faz trade não contra um order book, mas contra uma pool, né? Você faz trade contra uma pool. Então as pessoas, elas alocam seus recursos nas pools. E você compra a criptomoeda contra essa pool. É um puta de um serviço muito bem feito, viu? O serviço é muito bem feito da Uniswap. E aí eles implementaram essa camada de governança. O problema, sempre que eu falo, é a distribuição dos tokens. Chegou a A16E, A16Z da Anderson Horowitz. E mano, pegou uma cacetada de token. Quase 40% dos tokens da Uniswap tá na mão de uma só empresa. Porra, cara. Você usa DeFi? Não. Só quando eu preciso comprar uma shitcoin para algum projeto, aí eu uso, prefiro usar um DeFizinho para ir comprar a moeda, né? Se tiver disponível, do que comprar em exchange. Mas eu não sou usuário de DeFi, eu não vejo sentido ficar alocando recurso que poderia ser Bitcoin guardado, né? Que poderia ser utilizado para guardar Bitcoin. Eu não vejo sentido em ficar especulando e me alavancando nos DeFi da vida. Né? Ainda mais que a gente já acompanhou aqui diversas quebras e um monte de coisa, então eu fico meio cético em relação a isso. Dá pra fazer? Dá. Dá pra ficar rico? Dá. Se você der sorte, é que nem jogar no cassinão. Não é que nem jogar no cassinão. Pode ser que você fique rico, pode ser que você fique pobre. A questão é que eu não jogo no cassinão. Prefiro não jogar. Então, quando eu preciso comprar alguma criptomoeda pra um projeto, pra um teste, pra alguma coisa, se tem no Uniswap da vida, eu compro no Uniswap mesmo, porque eu não preciso fazer nada, né? Já pega da MetaMask, vai lá, pega a criptomoeda, continua dentro do ecossistema, né? Pega o token, não é criptomoeda, é token. Aí fica dentro do ecossistema. Mas eu não fico fazendo... O Bahamut rende uns pilas interessantes. É, pros cracudos aí rende, né? Mas a Uniswap é um puta protocolo. É um puta protocolo bacana, né? É muito bacana. Mas
Como a gente viu aqui, ela empodera as pessoas, mas o poder talvez não seja das pessoas, né? O poder de tomada de decisões aí, uma Edison Horowitz aí tem muito poder. Eu não gosto, porque isso aí tira a característica de descentralização, entendi que, né? Os riscos são altos, gostei. São super altos, Tata Crypto. Os riscos são altos. Obviamente, como tudo que tem risco alto pode ter ganhos altos e pode ter perdas muito grandes e profundas também, né? E aí, se você, por exemplo, vive disso e vive fazendo trade, é cracudo e tal, eu sei de gente que ficou rica fazendo isso. Eu conheço gente que ficou rica fazendo e conheço gente que perdeu tudo também, né? Então, assim, tem os dois lados. Tem os dois lados, né? Eu não faço, eu não recomendo, mas eu acho que a tecnologia da Uniswap, ela é legal. A forma como as pools são criadas, inclusive já tem lives aqui no Morning Crypto, qualquer coisa pergunta para Muriel, tem lives do Morning Crypto onde eu explico como que funciona o mecanismo da Uniswap. E aí eu explico como que funciona esse balanceamento dos tokens, como que é feito a precificação do token, como que a coisa funciona lá, né? Bahamut falou, o maior vilão é Permanent Loss, né? Permanent Loss é um problema, é um problema. É um problema se você tirar o valor de lá, né? Tirar o valor de lá. E aí você arca com o loss, né? Aí já era. O problema é o Impermanent Loss. Né? Não acho que o maior vilão é o Impermanent Loss. Eu acho que o Impermanent Loss, ela já foi mitigada. Tem alguns protocolos que tentam mitigar bem o Impermanent Loss. Mas eu acho que o maior vilão dos DeFi é a concentração de poder em poucas mãos. Porque olha só. Só tá funcionando porque tá atendendo aos anseios da Andreessen Horowitz, né? Tá atendendo aos anseios da Andreessen Horowitz. É isso que eu tô tentando mostrar pra vocês, né? Não sejam cabeça dura só de achar que porque você tá ganhando agora, o negócio é bom. O que eu tô mostrando é o outro lado que talvez nunca tenham te falado. E quem manda no protocolo não são vocês. Vocês só fazem uso de um protocolo que claramente tem dono e dá para contar ele nas mãos de, né, nas duas mãos. Dá para contar nos dedos das duas mãos. Nem precisa de todos. Ó, vou falar aí que o presidente do Brasil utilizaria todos os dedos das suas mãos para contar os donos da Uniswap. E aí, cara, você que fica aí fazendo trade na Uniswap, você fica sob o controle, primeiro, desses 9 caras, depois, os bots de arbitragem, que você que está fazendo abrir uma pool, você não tem acesso aos bots de arbitragem que estão lendo o mempool e tentando fazer, ou pegar oportunidade. E depois, ainda antes de chegar na mão desses bots, ainda tem um MEV. Então, assim, você faz parte, você é uma peça num tabuleiro. Uma peça no tabuleiro. Saiba que a partir do momento, quer dizer, em determinado momento, pode ser que a peça do tabuleiro seja feita assim, ó, puf! E aí você é jogado pra fora do tabuleiro. Já aconteceu várias vezes, com diversos protocolos, né? Então é isso que eu tento mostrar no Morning Crypto. Tem um lado que dentro desse mundo de cassinão, você pode ganhar muito, pode perder muito, mas que tem uns caciques lá que você não tem controle sobre, não. Você pode até achar, eles podem fazer você pensar que tem controle sobre o protocolo, que você participa, tem voz ativa, que você tá fazendo. Você tá fazendo o que eles deixam você fazer. Que quem tá levando a grana de verdade são eles, né? E você fica à mercê dos bots de arbitragem, do MEV e das tomadas de decisão desses caras, né? Passa o link que você fala sobre a Uniswap. Ah, eu não vou conseguir pegar agora, Bahamut. A Muriel tá aí pra isso. A Muriel tá lá pra poder te ajudar, né? Spread alto é base nesses protocolos. É. Sem sombra de dúvidas, é. Né? É, tem que levar em consideração o Impermanent Loss. Tem que levar em consideração o Slippage. Já falei sobre isso aqui na live, né? Já falei bastante sobre Slippage. Tá com a Muriel, acho que foi quando eu conversei sobre Uniswap. Falei sobre Slippage também.
Se você vai fazer uma operação numa Uniswap e não calculou direito o slippage, você pode perder tudo. Porque os bots vão detectar e vão te sacanear fudidamente, né? Então tem muita coisa que você precisa estar atento na hora de utilizar esses protocolos de DeFi para poder dar bom. Poder ter a chance de dar bom, né? Poder ter a chance de dar bom. E, Mônica, assim, você falou, né, a pessoa é seu próprio banco. É, eu não sei se você é o próprio banco ou se você é o banco deles, né? Se você é o banco deles. Tem esse ponto também a se levar em consideração. É que eu procuro usar ferramentas mais abertas, mais descentralizadas, né? Eu procuro, eu me esforço para tentar encontrar essas ferramentas, né, e testar e tal. Como eu disse, eu adoro a tecnologia por trás da Uniswap. Eles resolveram uma questão para a criação de uma DEX que, cara, é muito interessante a forma como eles implementaram, né? O formato das pools, precificação, você tradear ao invés de tradear contra um order book, você tradear contra a pool. Isso é muito, muito, muito legal, né? Fazer comparação com o banco tradicional é bacana. Eu concordo. Eu gosto do que os caras criaram. Eu acho interessante, né? Eu acho bem interessante o que eles criaram. A mecânica por trás de como a Uniswap funciona é maravilhosa, né? É muito bacana, tá se sustentando. É... Antes, até ela ficou um pouquinho mais cara depois que entrou a V3. Quando entrou a V2, ela era mais simples, né? Não tinha a parte de governança. Aí, quando entrou a parte de governança, a gente achou que a governança ia ser legal, mas a governança tá super concentrada, que nem a gente viu agora, né? Tem 9 players no mercado aí que conseguem controlar os futuros e os rumos da Uniswap. Então a questão é assim, quando estiver atendendo aos interesses, tá indo. Que nem a Anderson Horowitz, que quebrou o pau lá com a Solana, que queria ir por um caminho, os caras bloquearam, né? Os caras bloquearam. Ah, pode ser que a Muriel não entende Uniswap, né? Talvez colocando separado lá na busca, ela vai entender. A Muriel não deve compreender Uniswap tudo junto. Talvez ela compreenda Uni, espacinho, Swap, tudo separado. Aí ela deve encontrar. Bom dia, Edu. Bom dia, seja bem-vindo aí. Beleza, passando por Uniswap e explicações, vamos falar de tretas. Vamos falar de tretas um pouquinho só, um pouquinho. Já encaminhando aqui para os finalmente, vamos falar de tretas. As tretas são boas aqui da live, né? É, o FBI conseguiu, aí, ó, graças a uma investigação feita pelo Zach XBT. O Zach é um investigador aí das interwebs da Web3 e ele faz o debunk aí de diversos scammers, diversos golpes e tal. Ele, o grupo que trabalha com ele, os caras conseguem rastrear as transações, tentar identificar a origem e tal. E pelo jeito aí, acabaram indiretamente ajudando o FBI, que conseguiu resgatar e confiscar NFTs que teriam sido roubados. E aí confiscaram. Como que chega? Deve ter sido o FBI, deve ter chegado lá com o pé na porta e falou, maluco, passa a chave privada, passa pra gente esses NFTs aqui, porque já caiu a casa, né? Agora, sabe qual foi, na minha opinião? Eu acho que foi meme. Aqui eu acho que foi meme. Não sei. Eu acho que foi meio meme. O FBI, para demonstrar que ele tinha conseguido derrubar o scammer e confiscar o NFT, sabe o que ele fez? O FBI trocou a própria imagem de perfil pro NFT que ele confiscou, mano. Uau! Ai, acredite, velho. Os caras fizeram isso, mano. Os caras fizeram isso. Olha só que safados, cara. O FBI foi lá, pegou o cara, confiscou o NFT. Os NFTs roubados, foi lá e trocou a foto do perfil pro NFT do cara, mano. Sério, os caras mandaram uma dessa, cara. Pra mim foi muito mind-blowing, assim. Na hora que eu vi, eu falei, nossa.
Olha essa FBI, cara. Olha esse FBI, que filhas da mãe. Que filhos da mãe, cara. Tinha lá... Pois é, hashtag chupa, né? Porra, cara. Humilhado, humilhado. Essa aqui foi, olha, na boa. Eu achei muito piadista, eu achei muito piadista. Isso aqui é o FBI em síndrome de trapalhões, né? Essa aqui foi dose, essa aqui foi dose. Então a FBI conseguiu lá e trocou. Aí que mais aconteceu? Que mais? A Checkpoint tá listando um token aí chamado de Dingo. Espero que vocês não estejam fazendo investimentos, perdendo seu dinheiro nesse monte de shitcoin aí do mercado. Mas caso você esteja, caso você seja um cracudo fora de controle, degenerado, né, que não consegue ficar fora do mundo de DeFi, tokens, scam que a galera lança, e você quer arrumar jeito de perder seu dinheiro o tempo todo, você comprou o Dingo Token, saiba, meu amigo, que o Dingo Token está listado pela Checkpoint como um dos tokens scam do mercado. Do mercado. Acredite. Acredite. O que, que aconteceu? O pessoal aqui da Checkpoint estava analisando o smart contract do token e descobriu que o smart contract, ele tem uma funcionalidade chamada set tax fee percentual de fee de taxa. Sabe o que, que é isso? É uma taxa de toda transação que você faz desse token. O smart contract retém uma taxa dos tokens para ele. Pega o token para ele a título de taxa. Mano, é muita sacanagem isso. É muita sacanagem. Falou que isso foi alterado, tipo, 47 vezes já. E que nesse momento, a taxa de FII está em 99%. Coitados dos donos desse token. Transacionou token. O smart contract vai lá e passa a mão bonito nos tokens do dono aí. F Dingo, quem tem aí? Então fiquem espertos, se souber que tem um amiguinho aí. Óbvio que a galera do bloco não tem Dingo, mas de repente tem um amigo que tem. Assim, nossa, eu tenho um amigo que tem, né? Mas não tem problema, se tem um amigo que tem, acontece, né? Então avisa o amiguinho aí, que mano... Ô João Mendes, os caras não tem nem vergonha pra camuflar o nome da função, né? Paguem o imposto. Pois é, bom dia, Tuco. Bem-vindo aí. É o amigo do amigo. Mas é, cara, os caras conseguiram, tiveram o dom de meter uma função aí que chama FII. Jingle Bell acabou o papel. Pois é, Mônica, é Jingle Bell mesmo essa aí também. É Jingle Bell mesmo. E aí, cara, os caras meteram lá, tá com 99% de taxa agora. Você transacionou 100... Chega um só no destino. Os outros 99 fica com os caras. Mano, é muito F, velho. É muito F. E onde que isso tá acontecendo? Onde que isso tá acontecendo? Eu não vou falar o nome dessa tranqueira aqui, não. Eu não vou nem falar onde que é, né? Mas tá aí. É muita palhaçada, né? É muita palhaçada. Aí os caras, por conta desse absurdo aí, eles foram lá e listaram o token como... Potencial scam. Mano, é muito... Ai, cara, que ódio. Que ódio, velho. Fico muito puto com esses caras sacaneando descaradamente desse jeito, mano. BSC é reduto de scam, né, de lira. Pois é. A parada tá feia lá mesmo. Vamos continuar falando de treta? Então tá aí, ó. Tá aí o link... Na tela, link na tela da Checkpoint, diretamente do blog da Checkpoint, listando o Dingo Token como um token scam, né? Porque eles estão, neste momento, pode ser que mude, é difícil melhorar, né? É scam. Tá comendo 99% dos tokens em cada transação, pegando pra eles. Gabriel, eu fico pai com os dev fazendo contratos inúteis. Contrato inútil pra gente, né, Gabriel? Pra eles, parece que tá rendendo.
né? Pra eles parece que tá... Vamos ver esse Dingo Token no CoinMarketCap se tem? Vamos ver, ó, só pra ter ideia. Mano, o token ainda subiu de preço, cara. Tem um token old e um token new. Vamos ver o token new? Pra variar, tem um cachorro, né? Ó, subiu 0,65%. Qual o market cap dos caras? Não tem o market cap aqui. Mano, olha esse supply. 1.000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 .
Eu vejo um tipo de manipulação de SEO e eu não acho que o caminho é por aí. Desculpa aí, galera. Né? Desculpa aí, Cointelegraph. Gosto muito de vocês. Mas eu acho que não. Acho que não é por aí. Tá? O nome é CryptoZoo associado a Logan Paul. Tentar desvirtuar isso de alguma maneira. Se foi por engano... Ah, mas é CryptoZoo, CZ, CZ NFT, assim, não é um tipo de erro, porque assim, o CZ é muito conhecido, não é um erro, né? Arrumar uma nova forma de fazer clickbait, né, Luciano Rocha, por manipulação de SEO, né? É, então, eu acho que não é por aí, tá? Cointelegraph, não é por aí. Vocês são, assim, vocês são super sérios. A culpa, obviamente, passou, mas eu acho que não é por aí, né? A associação pode ficar... Aí põe rug pull entre fraudulent venture. Rug pull coloca entre aspas. Então, vocês sabem que os algoritmos de indexação, eles pegam palavras entre aspas, colocam mais peso e tal. Então, assim... Eu entendo um pouquinho como isso aqui funciona. Eu entendo o outro lado, como que o bot olha para isso aqui, o que ele enxerga. E pensando aqui como que o bot olha, aí você associa CZ, fraudulent venture, rug pull, coisa assim para meter no SEO, isso aqui, cara, vai para indexação. Então, o CZ talvez não possa processar, porque ele não tá falando do CZ. O que eu tô pegando aqui é uma coisa mais sutil. É uma parada sutil. É uma parada sutil de manipulação de SEO. É muito sutil, tá, Gabriel? Não, eu não acredito que um processo faria esse artigo cair. Um processo não derrubaria esse artigo. O cara vai provar por A mais B que esse artigo não é falando do CZ. É que eu tô falando de uma coisa muito CZ. Muito sutil. Não, é uma coisa muito sutil de manipulação de SEO que vai refletir nos algoritmos de indexação no longo prazo, não é nem no curto prazo. Isso aqui é no longo prazo. É só isso, tá? Mas, bom, vamos lá, é o que tá acontecendo. É sorrateiro, né, Naki? A palavra é essa, é sorrateiro. Então tá aí. Tá aí só mais um... pra quando vocês lerem os posts, os artigos, ficarem atentos assim. Obviamente a mensagem é interessante. A mensagem é... Logan Paul está sendo processado pelos detentores de CryptoZoo por rug pull. Ponto. Isso aqui é o que é o assunto. Do negócio. Esse é o assunto do negócio. Agora, existe uma outra coisa que está acontecendo com esse artigo, que eu, obviamente, não posso provar que eles estão fazendo, mas tem todos os atributos de uma manipulação desnecessária, nesse caso, de SEO. Tem uma manipulação de SEO aqui. Isso aqui acontece. Pensando como o algoritmo faria... Há uma certa manipulação aqui para tentar manipular o algoritmo de SEO. Para mim, parece que isso está acontecendo nesse artigo. Internet me mata, esperando update da internet. Precisa de update da internet como um todo. E aí, meus amigos, falamos aqui em CoffeeZilla, que foi ele que fez... O exposed aí do Logan Paul e esse esquema todo aí dos seus NFTs, né? O que eles fizeram? Isso aqui foi muito legal, o que os caras aprontaram. O CoffeeZilla, ele criou um token falso, chamado Soar NFT. Criou esse token falso. E aí pegou esse token falso e saiu pagando... influencers para fazer a divulgação do token. E aí ele pegou um lutador famoso, né?
para fazer a divulgação do token. E o cara divulgou. O cara fez lá, pagou $1,000. Pagou $1,000. Com esse $1,000, o cara pegou e fez o post. Falou, ó, olha isso. Sir NFT Candice and Moonbound. O cara não colocou que era AD. Não fez disclaimer que estava sendo pago, nem nada. Só publicou lá para a onda, né, para a horda de seguidores que ele tem. É um cara famoso, lutador famoso e tal. E o cara publicou. Só que no site, o site que é bonitinho, olha só, tem uns bagulhinhos meio docinho, né? Bonitinho e tal. Raridade e tal. O que é? Aí você vai lá no botão, ah, eu quero dar uma mintada. Eu sou cracudo, gostei, foi o meu lutador predileto falou que é bom, eu vou entrar nessa. Aí você clica lá no botão pra dar uma mintada. Porque tu é doidão, cracudo, não aguenta, foi lá e mintou. Na hora que você dá uma mintada, o que aparece? Você já foi escamado pelo Dillon Dennis? Se liga no que os caras fizeram, velho. Porque o cara, ele publicou e promoveu diversos NFTs. Uma porrada de NFTs. Inclusive tem vários exemplos aqui de NFTs. E eles deram uma trollada nervosa. Então criaram um site, pagaram o cara milão pra promover. O maluco foi lá, promoveu. Promoveu como promoveu os outros. Não falou que era AD. Não falou que era Ed. E falou assim, a gente achou mais de 20 projetos promovidos pelo cara. Por dinheiro, né? E falou assim, depois que fez isso, aí o cara saiu apagando. Só que eles tiraram print de tudo. Eles tiraram print de tudo. Né, cara? Se liga nisso, mano. Então, meus amigos, todas as vezes, olha lá, vários projetos que ele deu suporte lá, deram rug pull, eram scam. Então fique esperto sempre quando um influencer, um cara famoso aí, vem falar de criptomoedas e promover projetos aí. O cara tá sendo pago. O cara nem verificou. Pra você ter ideia, se ele tivesse, olha só, o cara foi pago $1,000. $1,000 não é nada de dinheiro, pensando friamente assim, é muito pouco. Mas o cara ganhou $1,000 pra fazer um tweet. O maluco fez um tweet e ele nem entrou no site. Nem entrou no site. Se ele tivesse feito o tweet e clicado no site, no Mint NFT, ele teria visto de cara essa página. É, $1,000 é uma boa grana, né? Dá mais ou menos R$300 milhões, né? Hoje já. É, já é muita coisa. Né? É, mas de qualquer maneira, Lynx, mesmo que tenha trocado, é que eu não sei se o CoffeeZilla colocaria a reputação dele em risco por conta disso. Eu acho que o CoffeeZilla tem muito mais a perder trocando o link ou fazendo uma sacanagem do que dando um exposed pra valer no cara. Não é? Pensando friamente na reputação do CoffeeZilla e no trampo que ele faz... Né? O que o cara tá fazendo aqui é um exposed de um safado que promove uma porrada de token scam só por dinheiro e não tá nem aí. Ah, pagou, o cara divulga. Será que o cara, o CoffeeZilla se sujaria por conta disso? Não sei, né? Não sei. Mas fez. O que é fato, o que é, né, nesse ponto aqui, o cara divulgou. Divulgou, meteu o link lá, divulgou e fez. E fez, né? Fez e agora vai sair o vídeo. O vídeo não tá pronto ainda. Né? O cara apagou os tweets todos lá. O vídeo não saiu ainda, mas o vídeo vai sair. O vídeo vai sair e a gente vai acompanhar esse vídeo. Né? O que o Tuco falou ali? Isso aí são imagens simples ou são tokens mesmo? Seria muito engraçado se ele tivesse mintado essas imagens. Não, essas imagens. Você tá falando dessas imagens aqui? Ah, aqui é imagem.
Aqui é a imagem, ó. Bate direto a uma imagem. Cara, o site todo é falso. Mas tá aí, tá tudo falso, cara. Olha lá. Seu NFT parece que é somente pra ser divertido, né? NFTs, uma coleção imaginária de NFTs. Mas é muito, muito mais. Aí permite que você ganhe token Switch. Mano, os caras foram safados, velho. Os caras safaram. As do lutador? Tá falando essas aqui? Tá falando dessas? A imagem. Isso aqui é imagem. Entendi, mas eu entendi seu ponto. Se ele tivesse mintado isso, né? É, ia ser a mais, né? Se tivesse mintado lá os endereços. O que ele podia ter feito, que eu acho que seria demais, assim, era pegar e meter num IPFS ou no archive.org e mintar o NFT com o link pro archive.org. Porque o cara parece que apagou esses tweets todos, né? Mas eu acho que o mais legal seria, tipo, manda no archive.org, que o archive.org tá sendo hospedado lá pelo pessoal da Arweave, né? E aí você vai lá, tem inclusive em blockchain isso aí, tá no archive.org, tá em blockchain, e aí você linka no NFT o link do archive.org. Não pro bagulho apagado, né? Vai pro archive.org. Ia ser animal demais, cara. Ia ser... Not financial advice. É verdade, né, Nike? Eu não tinha tentado pra isso aqui, não. O cara podia fazer a versão Ronaldinho Gaúcho. Nossa, podia. Ixi, mano, tem vários aí que caem, hein? Tem vários aí que caem, hein? Vai que vai. A gente podia fazer uma dessa com Morning Crypto, né? A gente podia fazer umas dessas com Morning Crypto e começar a fazer debunk nos projetos aqui no Brasil. Ia ser a mais. Eu gosto da ideia. Eu não quero arrumar mais treta, né? Mentira, quero sim. E aí ia ser da hora. Porra, cara. Meu amigo. Eu acho que... Vamos conversar sobre esse tipo de coisa. Vamos conversar sobre esse tipo de coisa. O que é o archive? Até hoje não entendi isso. O archive.org mudou a arquitetura de puxar do blockchain ou só estão bancando com dinheiro? Então, o pessoal está fazendo um backup do archive.org. Então, eles fizeram um acordo e todo o conteúdo que o archive.org armazena, o pessoal na Arweave está armazenando, eles estão bancando o armazenamento, fazendo backup do archive.org em blockchain, utilizando a Arweave. É isso que eles estão fazendo, né? Mesinha, aceitamos patrocínio de escritório de advocacia. Aceitamos patrocínio de escritório de advocacia. Podemos falar assim, ó, em parceria com o escritório, tarará, né? Porque aí a gente já se garante aqui, porque vai precisar, né? Já que é pra fazer direito, né? A produção já segura. É, assim, eu tenho as ideias, a produção põe o pé no chão, né? A produção vai e manda, põe o pé no chão aí, porque já viu, né? Se deixar solto, aí já viu. pois é. Mas aceito. Cara, a parada é bizarra, isso realmente... Estão criando um fallback. Eu não sei se é exatamente um fallback, Tuco, ou se tá no mesmo conceito de backup mesmo. É, pode ser. Mas é um backup mesmo, né? Então os caras fizeram um acordo lá com os caras, tudo que bate no archive.org vai lá e é armazenado como backup na Arweave para garantir que a coisa não vai sair do ar, né? Caso o archive.org saia do ar por algum motivo. Faz sentido. Eu acho interessante os caras garantirem alta disponibilidade desse conteúdo com timestamp feito por blockchain e tal. Eu acho legal. Agora, quando você abre o archive.org,
Eu não acredito que ele procure diretamente no blockchain e te traga a informação do blockchain. Até porque quando eles falam que é backup, eu acredito que seja backup mesmo, né? É, vem do banco de dados, óbvio, vem do banco de dados, mas provavelmente eles vão ter lá o registro da informação que está no blockchain caso seja necessário procurar. É como a própria OriginalMy faz. Não performa. Inicialmente, a OriginalMy trazia todos os dados do on-chain. Tudo era do on-chain. Assinatura digital pesquisava no smart contract que te trazia em tempo real. Só que o tempo real, quando você pesquisa em blockchain, é muito lento. O I/O de um smart contract é muito lento. Não escala. Então, obviamente, é tudo espelhado. A gente armazena para ter performance. É tudo feito em banco de dados, armazenado em banco de dados. E no banco de dados tem todos os links das TX para o blockchain, né? Então, quando o cara pesquisa, é o sistema conversando com o banco de dados. E aí ele traz o link do negócio que está no blockchain. E aí a gente mostra para o cara, se quiser ver direto em blockchain, ele clica no link e vai para o blockchain ver, né? Vai para um Block Explorer, vê a informação em blockchain. Mas é, não performa se trouxer tudo do blockchain em tempo real. Não escala. A gente quebrou muito a cabeça no design. A gente construiu a OriginalMy e diversos serviços da OriginalMy olhando diretamente para smart contracts, utilizando o blockchain como banco de dados e trazendo informação direto de blockchain, mas, meu amigo, não performa, não performa. Então, não acredito que a archive.org esteja trazendo informação direto de blockchain. Eles devam armazenar tudo, gerenciar com um banco de dados e registrar lá os índices, os TX, os indicadores, onde essa informação vai ser encontrada em blockchain. Faz sentido, eu gosto desse modelo aqui dos caras. Bom, e aí os caras aqui fizeram um outro projeto muito parecido com o projeto do CoffeeZilla, né? É, criaram também séries de NFTs, séries falsas de NFTs, e fizeram um debunk para descobrir como que isso funcionava no ecossistema com essa propagação de NFTs falsos. E aí, foi um estudo, né? Foi um experimento social que eles fizeram para mostrar que existem séries... Deixa eu até tirar aqui esse... Só arrumar o QR Code. O QR Code veio com... Tá com os ref lá tudo. Deixa eu arrumar aqui para vocês. Beleza, arrumei o QR Code. E aí eles fizeram um relatório de mais de 200 páginas, 150 páginas, mais de 150 páginas, demonstrando que mais de 200 projetos, 274 projetos, pelo menos, que eles mapearam de NFTs no ecossistema, são botnets, redes de bots, que controlam tudo o que acontece no mercado. Então, os caras fizeram, acessaram essas botnets, criaram NFTs falsos para ver como que isso fazia a propagação. E aí eles descobriram aí, através de desse processo investigativo, que 274 tokens, pelo menos, eram controlados por essas redes de bots, que ficavam impactando as pessoas e mandando mensagem, interagindo em posts e tal, para trazer uns perdidos aí para comprar, ou pelo menos ter esses NFTs e depois da rug pull ou escamar os caras, roubar os tokens, ou smart contracts falsos e coisas assim. Então, o que eu quero mostrar para vocês é que tem um relatório. Eu não vou entrar no detalhe desses relatórios agora, mas tem um relatório... Eita, fica aí, QR Code. Qual que é o seu problema? Fica aí. Ficou. Não quer ficar. Tira um clipe aí, o QR Code tá saindo. Deve ter alguma coisa aqui na página que tá derrubando o QR Code. Não tá querendo ficar. E os caras mapearam, saiu de novo. Beleza, não tem problema. E aí os caras mapearam uma porrada de projetos que eram promovidos através de botnets muito bem orquestradas, justamente para ou da rug pull sumir com o dinheiro da galera, ou escamar as wallets das pessoas. Aquele lance das autorizações, que você clica num link, autoriza, o cara vai lá e drena toda a sua wallet e zera a tua wallet, né?
É, o meu robô aqui tá competindo com os outros robôs aqui, ele tá caindo. E os caras fizeram um projetinho lá pra provar como que essas botnets funcionam e tá aqui um relatório. Então se você, se alguém falar, é, mas o mercado de NFT é autêntico, a galera não frauda. Falar, peraí, deixa eu te mostrar um, nossa, mano, é pesada a parada, hein? É pesado, é pesado. Podia ser mais leve, né? Os caras podiam ter de um jeito mais legal aqui. Pô, é pesado pra caramba. Salvar isso aqui depois como PDF e publicar o PDF disso aqui, né? Eu posso depois. Porque, na verdade, é um PDF. É um PDF. Deixa eu ver se dá pra salvar essa parada aqui, essa página. Download. Download. Documento PDF. Vou pôr aqui Rugpo. Rugpo Report. Que veio, hein? Ah, agora sim. Beleza. Aqui na página web lá tá tudo cagado, né? Mas tá aí o PDF. É, vocês podem baixar o PDF da página lá, né? Que eu não posso, não tenho como compartilhar aqui porque vocês não vão conseguir baixar esse PDF. Ah, é, né, Nath? Que os caras já deixaram claro, né? É. Se você tá pegando, se você tá pegando NFTs porque recebeu recomendações aí de bots no Twitter, você tá se lascando, né? Basicamente é isso. Você tá se lascando. E aí os caras fizeram um baita de um relatório pra mostrar que pelo menos 200 projetos, os caras, mais de 200, né, 274 que eles mapearam aqui, eram projetos scam, projetos falsos. Os caras fizeram PR, os caras fizeram divulgação, os caras põem fotos de pessoas, enchem o saco de todo mundo nos Twitters da vida, né? É, os caras são criativos, os caras são criativos no nome. Os caras são criativos no nome, né? É quinta série. Mas é, os caras têm o dom, mano, fizeram. É, eles falam, é uma experiência social, né? É uma experiência social. Então tá aí, pega o relatório, é interessante aí pra quem quiser dar uma lida. Tá aí o link, vou pôr de novo, né, antes que caia o link aí. Mas tá aí, é um PDFzão gigante, 158 páginas, explicando o debunk aí dessas botnets que foram utilizadas no Twitter para divulgar esses NFTs fraudulentos. E, mano, esses caras devem ter feito muito dinheiro. É uma fabriqueta de fazer dinheiro nisso aqui, né? E tá aí, né? O projeto chamado Balls, né? E a... É dose, né? Era, mas o que você tá vendo aí? Tá vendo aí, né? O tal, né? Tá vendo aí. É isso aí, né? Bom dia, Welber. Bem-vindo aí. Bom dia, bem-vindo. 18 meses, Welber. Obrigado pelos 18 meses. Tamo junto. E aí eles fazem uma thread bem longa aqui, explicando como que funcionou, como que isso funciona e tal, explicando como que esse processo todo se dá. Chego agora que é isso na tela. Uai, é um projeto de NFT. Um projeto de NFT. Com dois símbolos do tal aqui, ó. Né? É um NFT, um projeto aqui, né? Pois é. Agora, só pra seguir rápido aqui pros encerramentos da live, tá? Seguir rápido. FTM vai tentar reviver a sua stablecoin que está de pegada. São tantas camadas, tantos níveis, né? São tantos layers, né, Kizardev? São muitos layers. Então, FTM falou aí que vai tentar reviver na Phantom a sua stablecoin. Repreende ele, Ed. Não, porque o Uber é legal.
Né? O Al Horford, tenho certeza que ele tinha um ótimo motivo, né? Com toda certeza. Diferente de uns e outros aí, né, Kim? Diferente de uns e outros aí, o Elber é um cara sério, um cara, né? Então, é isso. É isso mesmo, né? Então, é FTM. FTM vai ter, fez um plano, cara. É, eles vão tentar reviver a stablecoin. Falaram que vão tentar fazer a stablecoin ganhar vida de novo, que agora vai funcionar, porque ela tá depegada. Perdeu o PEG. Tá quebradaça a stablecoin dos caras. E aí o token subiu 35%. É. Essa é a vida. Filecoin demitiu 21% do staff todo. Falaram que a situação econômica aí não tá boa e que tinha que demitir porque a coisa não tá legal. Deixa eu só pôr o QR Code aqui do FTM. Qualquer coisa você clipa aí e volta depois aí pra pegar o QR Code, né? Filecoin. F, Filecoin também, né? Filecoin aí demitiu uma galera da que trabalhava lá, né? E Filecoin é um dos projetos mais legais de storage em blockchain. Né? É um dos primeiros. Os caras levantaram muito dinheiro, mano. Mas levantaram muito dinheiro. Pensa num projeto que levantou dinheiro. Foi o Filecoin. E agora tá demitindo aí uma galera aí dizendo que precisa cortar custos. É... falar o quê, né? Pô, cara, tem dinheiro pra caramba, não dá pra dar uma segurada? Aparentemente não, né? Não, o Elber é sério, o WB400 também é. Não, não, aí a gente não vincula as coisas, né? WB400 aí é outra parada, né? Olha lá, o pior que o Elber vem, ó. É, lógico que é sério o WB400, a gente promete ficar com os recursos, e a gente fica, né? Pelo menos é claro, né? Não conheço o Genesis Go, não, Kevin. Não conheço. É. Então, tá, é, tá cortando. É assim, o ecossistema inteiro, né, Tuco? Não só de cripto, mas o ecossistema de empresas, TI, tudo. E a gente não sabe. Tem especulações aí que a galera achou que o mercado ia retomar mais rapidamente nos momentos pós-Covid. E por isso o mercado começou a contratar muita gente assim que o Covid passou. E aí dizem que o processo está mais lento do que o esperado e aí estão demitindo agora. Não sei. Não sei te dizer. Não sei te dizer. Não. E aí, só para concluir, a Maker. Só para concluir mesmo, indo para os finalmente. A Maker está em votação neste momento para a sua constituição. A Maker está preparando uma constituição que será votada e puseram um item que está sendo muito debatido aí na Maker, que eles estão criando um fundo para subsidiar projetos que sejam cientificamente comprovados como sustentáveis. Eles querem montar um fundo que vá subsidiar projetos para a sustentabilidade, obviamente, com fins científicos. Isso está sendo muito debatido lá na comunidade da Maker, se vale ou não a pena pegar parte dos fundos do seu tesouro e alocar nesse tipo de projeto. Tem pessoas que falam assim, olha, isso não está no foco de descentralização na proposta original da Maker. Eu não sei se a Maker deveria utilizar seus tokens para subsidiar esses tipos de desenvolvimentos. Enquanto outras pessoas que acham que é legal, é sustentabilidade, selo verde, ESG e tal, e tem que fazer. Eu não tenho opinião sobre isso. Né? O galera da Maker que se resolva. Mas que tá muita briga lá se faz ou não sentido para a Maker criar um fundo e tentar subsidiar esses tipos de iniciativas, faz sentido ou não. Aí... né? A galera da Maker lá vai ter que se decidir e vão sair na pancadaria lá se vale a pena ou não este tipo de coisa. E aí, dada a notícia, né? Dada essa notícia, a gente vai encerrando a pauta de hoje e vamos direto para a parte mais importante, né? E
chegamos aí na Shitcoin Horse Racing do episódio 372 do Morning Crypto. 372 do Morning Crypto. Tamo aí, galera. Peraí que eu não abri a minha tela do Shitcoin Horse Racing. Tem que ligar as paradas. Tem que dar um refresh aqui. E você que tá escutando o Morning Crypto nesse momento, pode aí, de repente, escolher qual criptomoeda que vai montar um dos cavalinhos. Qual criptomoeda que vai montar um dos cavalinhos. Para isso, basta mandar cavalinho no chat neste exato momento. Aí você vai se inscrever e, de repente, vai poder escolher qual criptomoeda vai montar um dos cavalinhos aí. Então, sem mais delongas, vamos ver qual criptomoeda que, de repente, vai montar o cavalinho branco. E quem escolhe é Afonso Neto. Manda pra gente, Afonso Neto, qual criptomoeda que vai montar o cavalinho branco aí? Manda aí no chat. Magic. Magic. Ó, tá lá, ó. Tá nas top 100 do CoinMarketCap. Não tenho a mínima ideia do que essa tralha faz. Vamos ver quem vai escolher a segunda. Cavalinho quê? King Halo. Oliveira X, fala pra gente, qual das top 100 do CoinMarketCap que vai montar o cavalinho azul? Cavalinho King Halo. Eu não tenho a mínima ideia, Tuco. Essa aí também me pegou. ETH? Então é unicórnio. É unicórnio, vai voar com o Vitalik. É unicórnio, voa com o Vitalik. Vai voar, vamos ver. Será que voa? Será que voa? Será que não voa? E o cavalinho verde é o Terribile ICT. Terribile ICT, conta pra gente, Terribile. Qual EGLD? EGLD. Rápido, hein, o cara. EGLD. Opa, EGLD passou. Vamos lá de novo. EGLD tá aqui, cara. O cavalinho verde, o cavalinho da Imperial, que não nos representará lá em Katowice, né, Katowice lá, não vai nos representar em Katowice, a Imperial, o cavalinho verde tá triste, cara. O cavalinho verde tá muito triste, muito triste. E o cavalinho caramelo? E o cavalinho caramelo? O cavalinho da verde. O senhor Botochique vai escolher. Pelo meme. Desgraça. Vocês têm um minuto para fazer o bot falar qual moeda que ele vai correr. Um minuto não. 10 segundos, senão eu vou sortear outro. 10 segundos, senão eu vou sortear outro. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4... 3, 2, 1. O bot não falou. O bot não falou. Sinto muito. Vocês ficam aí de palhaçada? Vocês ficam aí de palhaçadinha? Ficam de palhaçadinha. Nem falou sobre Bitcoin. Tuco Albuquerque, outro bot. Outro bot. Vamos lá, Tuco. Conta pra gente aí qual criptomoeda que vai montar o cavalinho caramelo, meu amigo. Porque o senhor Botoshi não conseguiram. Quiseram fazer o meme, mas não conseguiram. Não conseguiram sustentar o meme, né? Não conseguiram sustentar o meme. Pois é. Agix. Então tá lá, ó. Se você acha... Cadê? Deixa eu pôr aqui na tela, né? Você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho branco montado de Magic? Exclamação bet branco e a quantidade de bloquitos. Você acha que quem vai ganhar é o cavalinho azul montando aí... O ETH, né, montando nas costas do Vitalik, exclamação bet azul. Você acha que quem vai ganhar é o cavalinho verde triste da Imperial, que não vai representar a gente em Katowice, né, mas vai estar montado aí pela EGLD, exclamação bet verde e a quantidade de bloquitos. Ou se você acha que quem vai ganhar a corrida é o cavalinho caramelo montado aí pela Agix, deve ser ágil, né, deve ser ágil. Exclamação bet marrom e a quantidade de bloquitos.
Lembrando que ao final da primeira volta, eu fecho as apostas. Então, meus amigos, que vença o melhor cavalo. E é da largada, sai na frente a Imperial, montada aí pela GLD e continua à frente, mas a Jix vem, eita meu Deus, sai mais uma Magic que passa na frente de todo mundo disparado, que desgraça de turbo é essa da Magic, meu Deus, quem que pega agora, cara? Quem que pega? A treta tava boa ali, meu, que é isso, cara? É a Jix, é Magic, é a Jix, é Magic. Desgraceira é essa da Shitcoins, mano? Olha a treta, velho! Olha a treta, meu Deus do céu, cara! Que porra é essa? O cavalinho da Jix não deixou quieto, achou que Magic ia pegar. Treta na Shitcoins, mano! Treta no mundo da Shitcoins! Agora já foi, já! A Jix levou. Magic, segundo o Tuco, sabia de algo, mano! Tuco Albuquerque. O Botuco sabia de algo, que porra foi essa? Eu não vou esperar acabar a corrida, não. Já ganhou. Mano, o Vitalik não vai chegar, velho. O Vitalik não vai chegar, mano. O Vitalik não vai chegar, que porra foi essa, cara? Mano, que porra foi essa dessa moeda? Vai, Vitalik, chega, mano. Olá, cara. Minha nossa, velho. Minha nossa. 151% nos últimos 7 dias. Foi isso que aconteceu. Pois é, cara. O cavalinho caramelo levou, mano. Ah, mas o chat apostou lá. 4.310 bloquitos de 19 participantes. 53% apostou aí que ia dar o cavalinho caramelo. E deu. E deu. Então, pro restante aí, meus amigos, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Tá pago farmar uns bloquitos nervoso aí, velho. Nervoso. E eu vou abrir aqui as apostas da Phantom FTM. Só pelo fato da Phantom ter explodido aí por causa da tentativa de revitalização de uma stablecoin morta. E a comunidade mandou 35% no valor do token. A galera, mano, é maluca. A galera é maluca, né? Vou falar o quê? Então, tô abrindo as apostas aqui. Aqui. Apostas abertas. Apostas abertas aí pra FTM, tá? Vou deixar as apostas abertas pra FTM. E a gente vai pro nosso sorteio de Satoshis, que acontece em todo Morning Crypto no finalzinho da live. Serão 3.372 bloquitos para você, bloco Satoshis e o dobro em bloquitos para o feliz ganhador. Então vou deixar os 45 segundinhos. Tá aí contador na tela. 45 segundos, se você quiser concorrer ao Satoshis, basta mandar aí Satoshitos no chat para concorrer ao Satoshis da live de hoje. Tá aí, ó. Começou o relógio, 30 segundinhos, começou o relógio. Falta mais 30 segundos aí, galera. Tem 32 inscritos, 33 inscritos aí no nosso sorteio. Ganhei no final de duvido, não ganhou nada, seu Botoshi. Fica na sua aí, ó, bote palhaço. Que palhaçada é essa? Não conseguiram nem tancar o bote, né? Fizeram a palhaçadinha, não conseguiram tancar. Então é 3, é 2, é 1, que rufem os tambores. Vamos ver quem vai ser o feliz ganhador da live de hoje. Mas é ele, nada menos do que Ed Lira, o ganhador do Satoshis da live 372 do Morning Crypto. Que racazou que nada, mano. Ed Lira tá aí no chat, vai mandar um alô. Em segundos a gente espera aí, né, Ed Lira? Aí, ó, apareceu. Apareceu o Ed Lira. Oh, apareceu o Ed Lira, é legal falar, né? Apareceu o Ed Lira. Apareceu a Margarida, né? Apareceu o Ed Lira. Ed Lira, pera aí. Deixa eu só mover esse microfone pro lado aqui, que eu preciso, né, acessar as paradas da Twitch aqui. Eu já vou te mandar. Cadê aqui, ó? Já tô mandando aqui, ó. Sabe que pra sacar o seu Satoshis, né?
basta ter uma wallet na Lightning Network, né? Você vai dar uma pistolada no QR Code que eu tô te mandando neste exato momento. Parabéns, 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 parabéns. Vai dar uma pistolada nesse QR Code. Pode ser a Zibidi, pode ser a Blue Wallet, pode ser a Bitcoin Lightning Wallet, pode ser a Wallet of Satoshi, pode ser a Zap Wallet, Breeze Wallet, Moon Wallet, né? Qualquer wallet aí da Lightning Network. É só dar uma pistolada nesse QR Code que os Satoshi serão transferidos imediatamente para a vossa senhoria. Tá? E os seus bloquitos já estão a caminho, 6.744. Já estão entregues, meu caro. Já estão entregues aí. Então já tá feito, tá na mão. Gisele 2, obrigado pelo follow, viu? Tamo junto, valeu pelo follow, obrigado aí pela confiança. Obrigado aí, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vinda. Então, galerinha, é isso, vou ficando por aqui. Amanhã tem mais Morning Crypto, neste mesmo horário. Na quarta-feira, provavelmente não teremos, porque eu tenho uma reunião aí que foi marcada pro período da manhã, e eu provavelmente não, né? Na quarta-feira? Ed, duvida, por favor. Quinta. Por que a chuva gosta de andar de ônibus? Pensa, pensa e pensa. Ela gosta porque é chuva passageira. Pô, mano. Nossa, quem chega nos fins de live assim que dá até tristeza, né? Imagino a Kim assistindo a série dos Trapalhões assim no YouTube. Se não for taxada, né? Nossa, Kim. Eu não lembro, eu vou ser bem sincero, eu não lembro se é quarta ou é quinta-feira que eu tenho a reunião aí que é de manhã. Então, não sei, não lembro. Eu sei que na sexta eu tenho uma reunião, é à tarde. Eu não sei se é na quinta ou é na quarta-feira, eu não lembro de verdade. Mas eu vou atualizando vocês aqui, se for na quarta-feira será quarta, se for na quinta será na quinta. Mas amanhã tem Morning Crypto. Amanhã tem Morning Crypto, amanhã teremos Morning Crypto, tá tudo certo, teremos Morning Crypto amanhã, tá, galera? Então é isso, vou ficando por aqui, inscrevam-se aí no canal, sigam no YouTube, sigam no Twitter, sigam no Instagram, aí pra dicas milionárias de investimento que a gente faz todos os dias aqui no Morning Crypto. Não, mentira, não tem dica de investimento, tem dica do que você não fazer pra não cair em golpes. Muitas vezes é melhor não perder dinheiro, né? Não perder o seu dinheirinho já, às vezes, é muito suficiente para a tua vida, né, meu amigo? Às vezes é muito suficiente. Então, eu vou ficando aqui mais um Morning Crypto. Amanhã tem mais. Obrigado por toda a força. Muito obrigado de coração pelos subs. Obrigado pelos follows. Obrigado aí pela sua audiência aqui no nosso auditório virtual do Bloco Verso. Amanhã tem mais Morning Crypto, galera. Então, se cuidem. Fiquem seguros. Juízo aí com seus investimentos. Até amanhã no próximo Morning Crypto. Até mais e tchau.